Poder Judiciário de Mato Grosso realiza nesta semana a 18ª campanha Justiça pela Paz em Casa. O programa é realizado 3 vezes por ano e tem o objetivo de intensificar sentenças, despachos e decisões relacionadas aos processos envolvendo violência doméstica. As ações são realizadas de forma virtual e presencial. As atividades são realizadas aqui na capital e também nas outras 78 comarcas do estado. E por lá, os trabalhos também já estão a todo vapor. Toda quinta e sexta-feira, por exemplo, aqui na Segunda Criminal de Barra do Garças, são realizadas as audiências que versam sobre violência doméstica. Porém, para essa semana, será realizada a audiência a semana toda, no intuito de fazer o maior volume possível. Quanto mais vítimas serão trazidas ao fórum, testemunhas e réus também, obviamente. O intuito é justamente a gente, de alguma forma, chamar a atenção da sociedade, deixar claro que esses processos, eles são instruídos, eles são julgados. O fortalecimento de ações voltadas ao enfrentamento à violência contra a mulher na Justiça Estadual tem sido constante. Este ano, o Judiciário Mato Grossense lançou a campanha Quebra o Ciclo e disponibilizou o aplicativo SOS Mulher, em parceria com a Polícia Civil, que possibilita que as vítimas solicitem medida protetiva e tenham acesso ao botão do pânico virtual no celular. Nós, da coordenação da mulher vítima de violência doméstica, temos proporcionado, temos buscado ações no sentido de solucionar e de melhorar a prestação judicial. Isso que é mais importante. Nós já fizemos um ofício para todos os magistrados que trabalham, que jurisdicionam as varas de violência doméstica, solicitando, né, que um esforço concentrado nas ações durante essa semana.